Boa noite, pesadas, caríssimos, muito boa noite. Eu tenho a honra de anunciar a abertura da aula magna do curso de Direito do Unifeg, evento que tradicionalmente nossa instituição marca o início do ano letivo. Essa noite, em nosso primeiro evento acadêmico, ainda em razão da pandemia, a aula magna será realizada com os recursos tecnológicos que nos têm aproximado nesse último ano, como vocês bem sabem. Hoje, quando recebemos alunas, alunos, ex-alunos, ex-alunas, professoras, professores, autoridades e demais convidados, fomos prestigiados com a palestra do ministro do Supremo Tribunal Federal, Dias Toffoli. Agradecido com o convite, tratou logo de confirmar a participação e nos encheu de orgulho com a sua palestra. Como é comum entre as autoridades com nível de responsabilidade do ministro da Suprema Corte, é natural que a agenda acabe se frustrando em cima da hora. E nosso agradecimento ao ministro Dias Toffoli se tornou duplo. Primeiro, por aceitar ser o orador da aula magna do curso de Direito do Unifeg. E segundo, por, ao saber que estaria impossibilitado no horário marcado para a palestra, fez questão de gravar a sua aula e nos enviar prontamente, prestigiando o Unifeg e a comunidade jurídica de Guaxupé e região. Foi, sem dúvidas, um gesto de delicadeza, quando mais fácil seria simplesmente cancelar a agenda. Todo evento será gravado e enviado ao gabinete do ministro para darmos continuidade a esse diálogo. Após a palestra, teremos os comentários dos nobres mestres professores Marcos Rezende, Natal dos Reis Carvalho Júnior, César Augusto Ribeiro Nunes e Diogo Henrique da Silva Paiva. Portanto, será uma noite memorável. Eu gostaria, antes de ouvirmos a leitura da biografia do nosso palestrante, de cumprimentar, as autoridades aqui presentes, os professores, professor Dalmo, professor Geraldelli, professor Patti, professor Humberto, professora Roberta, professor Felipe, professora Laura Elias, cumprimentar a magnífica reitoria, na pessoa do doutor André Melo, nosso pró-reitor administrativo e de recursos humanos. Cumprimentar de uma maneira muito calorosa aqui o doutor João Batista Mendes Filho, nosso querido, juiz de direito aposentado aqui na comarca de Guaxupé. Portanto, cumprimentar a todos, alunos, alunas, e desejar uma excelente noite a todos, E declarada aberta a nossa aula magna do curso de Direito, eu passo a palavra ao professor Donizete, a quem desde já também agradeço pelo esforço, na organização dos nossos eventos, para que ele possa fazer a leitura da biografia do nosso palestrante. Boa noite a todos e a todas. Ministro José Antônio Dias Toffoli. Nasceu em 15 de novembro de 1967, na cidade de Marília. É bacharel em Direito pela Faculdade de Direito do Largo de São Francisco, da Universidade de São Paulo. Atuou como advogado entre os períodos de 1991 a 2003 e 2005 a 2007. Foi subchefe para assuntos jurídicos da Casa Civil da Presidência da República no período de 2003 a 2005. Desempenhou o cargo de advogado-geral da União de março de 2007 a outubro de 2009. Tomou posse no cargo de ministro do Supremo Tribunal Federal em 23 de outubro de 2009. Exerceu o cargo de presidente do Tribunal Superior Eleitoral de 13 de maio de 2014 a 12 de maio de 2016. Exerceu o cargo de presidente do Supremo Tribunal Federal no período de 13 de setembro de 2018 a 10 de setembro de 2020. E também
presidente do Conselho Nacional de Justiça, no mesmo período, 13 de setembro de 2018 a 10 de setembro de 2020. É professor colaborador do curso de pós-graduação da Faculdade de Direito da Universidade de São Paulo. Dando sequência, eu devolvo a palavra à coordenadora do evento e do curso de Direito, professora Ana Mascarinhas, para anunciar o início da palestra. Muito obrigada, professor Donizete, pelas palavras, né, por anunciar aqui o nosso palestrante da noite. E vamos, então, dar início, né, à nossa palestra. Saúdo a todas e todos que estão nos acompanhando e agradeço pelo convite para dirigir-me às alunas e os alunos do curso de Direito da Unifeg, de Guaxupé, nesta aula magna. Recebam também meu abraço virtual às professoras e professores do curso, em nome dos quais cumprimento o professor Donizete do Vale, que nos procurou como a honrosa proposta de aula magna que aceitei prontamente com muita satisfação. Nosso tema hoje é o funcionamento do Supremo Tribunal Federal e o papel da Corte como guardiã da Constituição de 1988 e do Estado Democrático de Direito. Mesmo para os estudantes já um pouco mais adiantados nas matérias de Direito Constitucional, acho que vale a pena oferecer inicialmente um pouco de contexto histórico para então passar para o Supremo Tribunal Federal dos dias de hoje. Inicialmente, é importante ressaltar que no Brasil, o Estado nasceu antes da organização da sociedade civil. E ainda hoje há uma grande dependência da sociedade em relação ao Estado. Uma dependência muitas vezes, inclusive, cultural. Historicamente, não temos uma elite nacional. Sempre que entramos em períodos eleitorais, como ocorrerá no ano que vem, surge a pergunta: qual partido, qual candidato ou segmento da sociedade tem um projeto de nação? Com início, meio e fim. Não se vislumbra um projeto de nação nesses debates eleitorais. Pensa-se sempre em nomes, mas não em um projeto para o país. Para entendermos isso, precisamos entender nossa história e ter em mente o que estamos vivendo hoje. Ter em mente que o que estamos vivendo hoje é decorrência de um processo histórico que teve e tem impacto nos conflitos políticos, sociais e econômicos do país. Ao longo do Império, foi pela autoridade do poder moderador, concentrado nas mãos do imperador, e se manteve a unidade nacional e as fronteiras da nação brasileira, bem como sua expansão. A unidade nacional, que foi mantida, ao contrário da América Espanhola, que se dividiu, teve como base no país dois elementos econômicos que mantinham o país unido, unindo, assim, interesses de elites locais. A monocultura exportadora e a mão de obra escrava. Cada região do Brasil com a sua monocultura, o Sul com a produção de alimentos, o Nordeste com a cana de açúcar e Minas Gerais com o minério. O Brasil nasce assim, o Estado vem antes da sociedade. Não foi a sociedade quem lutou pela Constituição de 1824. Ela foi outorgada por interesses das elites locais, para manter uma unidade avalizada pelo Império, pela força da monarquia. Em 1831, nosso primeiro imperador, Dom Pedro I, abdicou e retornou a Portugal. Ele abdicou porque não deu conta das disputas
das elites locais com o poder central. Deixou como imperador um garoto de 5 anos, Dom Pedro II, que governou o Brasil de 1841 a 1889, sendo que de 1831 a 1841 tivemos o período da regência. Nesses 48 anos, o Brasil teve 32 gabinetes. O que acontece, então, com o nosso segundo governante? Dom Pedro II é deposto, parte um navio e morre sem nunca mais voltar para o Brasil. Acaba a monarquia e inicia-se a república. O fim da monarquia e a proclamação da república, por meio do golpe realizado pelo exército em aliança com setores da burguesia e da classe média nacional, trouxe uma nova modelagem constitucional para o Brasil. Na ausência da figura do imperador, era necessário definir qual seria a última instância para a resolução de conflitos públicos e privados. Foi então, em 1890, criado o Supremo Tribunal Federal, segundo concepção do jurista brasileiro Rui Barbosa, que era um estudioso do sistema jurídico dos Estados Unidos da América do Norte. Mas a Suprema Corte brasileira era uma nova instituição, mas os seus ministros vinham ainda do antigo Superior Tribunal de Justiça do período do Império Brasileiro. Na verdade, mesmo com as renovações ocorridas ao longo do tempo, o Supremo não deu concretude ao seu objetivo, à sua necessidade de se impor, que era exatamente ser um poder moderador dos conflitos em nosso país, sendo a última instância. O primeiro presidente da República, eleito pelo Congresso Constituinte, foi Deodoro da Fonseca. Sob forte tensão política, ele fechou o Congresso Nacional. Dias depois, teve que renunciar. Vejam só, eis o destino dos 3 primeiros governantes do nosso país. Dom Pedro I abdica, retorna a Portugal. Dom Pedro II é deposto e deportado. E o nosso primeiro presidente da República, Deodoro da Fonseca, tem que renunciar numa crise com o Congresso Nacional. Vejam, governar o Brasil não é tarefa fácil. É um país enorme, complexo, a 4ª maior democracia do mundo, com o número de eleitores que tem. O período republicano foi marcado por tensões na Federação Brasileira e por alternância entre experiências democráticas e autoritárias. No início da República, várias foram as rebeliões, revoltas e convulsões em nossa federação. Convulsões federativas, políticas, militares e sociais. De que são exemplos? Vou citar apenas algumas. A Revolta da Armada, que era uma tentativa de retorno à monarquia, capitaneada pela Marinha. A Revolução Federalista, de 1892 a 1895, no Rio Grande do Sul, a expulsão da família real do Brasil em 1903, a revolta da vacina em 1905, a Guerra do Contestado, ocorrida entre os anos 1910 e 1916, tendo por tema a disputa dos limites entre os estados do Paraná e de Santa Catarina, e os inúmeros casos de decretação de estado de sítio. Grande parte desses temas também foram objeto de ações e de recursos ao Supremo Tribunal Federal, que teve que decidir sobre eles. Durante a República Velha, de 13 presidentes, 5 decretaram o estado de sítio. Por outro lado, os militares a cargo da República desdenhavam do Supremo Tribunal Federal e demonstravam essa atitude como no episódio em que o presidente Floriano Peixoto nomeou um médico, Barata Ribeiro, e 2 generais para a corte, para o Supremo Tribunal Federal. Barata Ribeiro ficou, inclusive, 1 ano inteiro como ministro do Supremo Tribunal Federal e há acórdãos e decisões dele nos anais desta corte. Naquela época, quem era nomeado pelo presidente da República tomava posse de imediato e só posteriormente era sabatinado pelo Senado.
A nomeação deles foi, então, rejeitada a posteriori pelo Senado da República e tiveram que deixar o Supremo Tribunal Federal, gerando uma nova crise entre os poderes executivo, judiciário e legislativo. Por sua vez, o Exército se fazia presente em todas as crises do início da República, nessas rebeliões, nessas revoltas, nessas convulsões, seja por meio das guerras travadas ou pelo suporte à unidade nacional. A cultura política da nação, diante do fracasso inicial da proposta do STF como poder moderador, buscou nas bases das Forças Armadas um instrumento para a captura do poder. No entanto, posteriormente, dando um salto na nossa história, no período de 1964 a 1985, os militares, em vez de exercerem a função apenas de um moderador de crises, quando chamados a tanto, caíram na tentação de assumir o poder. E com isso se deslegitimaram desse papel. O papel de poder moderador no Brasil, portanto, ao longo de toda a República, até a Constituição de 1988, foi exercido, por vezes, pelo Supremo, quando conseguiu se impor, em algumas crises que ocorreram. Por outro lado, em grande parte, foi exercido pelas forças militares, que assumiram um papel de garantidor e mediador de crises, interferindo constantemente nas estruturas de poder e intervindo direta e periodicamente na democracia brasileira. Tal atuação, no entanto, consistia em verdadeira usurpação do papel de quem deveria atuar principalmente como ator e mediador dos conflitos últimos, o Poder Judiciário, quando a política e as crises políticas ficam insolúveis. E essa atuação do Supremo, do Poder Judiciário, evidentemente, em última instância, se dá especialmente pelas causas que chegam ao Supremo Tribunal Federal. De forma semelhante, inclusive, ao que ocorre na Corte Constitucional dos Estados Unidos e de outros países da Europa. Após um regime militar que durou mais de 20 anos, e diante de uma população com sede de Constituição e de direitos, os principais representantes progressistas e da ala jurídica no Congresso Constituinte de 87 e 88 se depararam com uma disjuntiva: como estabelecer uma série de direitos sem ter quem os garanta? A Constituição de 1988 reuniu e redefiniu profundamente o papel do Poder Judiciário brasileiro, sua posição e sua identidade na organização tripartite dos poderes da República. Nenhuma Constituição anterior assegurou tão ampla independência ao Poder Judiciário, conferindo autonomia administrativa e financeira e assegurando as mais amplas garantias funcionais aos juízes para que pudessem bem exercer suas funções. A Constituição de 1988 não apostou tão somente no Poder Judiciário. Sabiamente, foram fortalecidas as funções essenciais à justiça, até porque o Judiciário não age de modo próprio, por iniciativa própria, ou de ofício, como costumamos dizer no linguajar jurídico. Também, ela previu as funções essenciais à justiça com estatura constitucional, com a previsão de um Ministério Público com poderes para além da ação penal, com poderes outros de defesa da sociedade, da cultura, do patrimônio cultural e artístico, enfim, para a proteção da sociedade como um todo. Um Ministério Público com competências extraordinárias comparados com outros ministérios públicos de outras nações. Também houve a criação da Advocacia Geral da União, das Defensorias Públicas e a atribuição da dignidade constitucional como função essencial à justiça e do Estado à advocacia privada. A ampla proclamação de direitos pela Constituição foi acompanhada, em paralelo, da criação de instrumentos processuais, conferindo-se ao Judiciário, assim, e especialmente ao Supremo Tribunal Federal, papel fundamental na consolidação desse novo Estado democrático de direito,
e da salvaguarda dos direitos e garantias fundamentais dos indivíduos e da coletividade. Com a Constituição de 88, o STF começa a assumir o papel originário para ele previsto quando da proclamação da República e passa a atuar como mediador dos conflitos, seja entre os poderes, seja dos conflitos da federação, entre a União, os estados e os municípios, e seja entre os conflitos da sociedade com o Estado. Ou seja, ao fim e ao cabo, a partir da Constituição de 1988, o Supremo Tribunal Federal brasileiro passa a agir exatamente para aquele propósito que ele foi criado, ainda na virada da monarquia para a República. Desde então, o Brasil vive também o mais longo período de estabilidade democrática. Mas ainda assim, não foram poucos nesse período os momentos de turbulência. Em 1989, é eleito Collor, Fernando Collor, que é o primeiro presidente pós-governo de transição. Collor sofre o impeachment em 1992 e assume o seu vice, Itamar Franco. Em 1995, Fernando Henrique Cardoso é eleito presidente e, em 1997, aprova uma emenda para instituir a reeleição em nosso país para presidente, governadores e prefeitos municipais. Assim, consegue dar uma estabilidade maior à própria presidência enquanto exercício de perspectiva de poder futuro. Na sequência, assume o presidente Lula, que no primeiro governo enfrentou o chamado escândalo do Mensalão. Depois veio o segundo governo Lula e os dois governos Dilma Rousseff. Em 2013, o povo sai às ruas reivindicando direitos e melhores serviços públicos. E ocorre a chamada Operação Lava Jato. Daí surge o impeachment de, nesse período pós-88, o segundo impeachment de um presidente da República, no caso da presidente Dilma Rousseff, que assume o vice Michel Temer. Michel Temer, por sua vez, sofre duas denúncias da Procuradoria-Geral da República e o Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados especificamente, rejeita a autorização para o seu processamento. Com essa rejeição, os casos contra ele, as denúncias contra ele formuladas, só podem ter início quando ele deixa, em 31 de dezembro de 2018, a presidência da República. E esses processos passam a ter curso a partir de 1º de janeiro de 2019. Em 2018, a condenação e a prisão de um ex-presidente da República. Ainda em 2018, um processo eleitoral polarizado e a eleição de um presidente da República com o apoio da extrema-direita. Com isso, fecha-se um ciclo em nosso país em que todos os segmentos políticos e ideológicos já tiveram passagem pela presidência da República. Desde o centro, desde o centro-direita, desde a esquerda, centro-esquerda, centro, e agora o centro-direita com apoio da extrema-direita. Ou seja, a Constituição de 88 traz exatamente uma mobilidade democrática de pluralidade no acesso ao poder mais importante em nosso país pelo povo brasileiro, que é a presidência da República. Em 2019 e 2020, tivemos manifestações antidemocráticas, mobilizações em redes sociais com fake news, tudo objetivando ataques contra o Judiciário, em especial o Supremo, e também ao Congresso Nacional, à Câmara dos Deputados e ao Senado da República. O Supremo soube responder com firmeza às ameaças e aos ataques dirigidos à instituição e aos seus ministros. Ainda em março de 2019, quando era presidente do Supremo, determinei a abertura do denominado inquérito das fake news para investigar a rede de desinformação destinada a desestabilizar as instituições republicanas e democráticas de nosso país. Em 2020, em junho, em julgamento histórico, a investigação foi declarada constitucional por 10 votos no Supremo Tribunal, reafirmando-se
a imprescindibilidade de um poder judiciário forte e independente para a defesa da democracia e do Estado democrático de direito. E atualmente o desafio prioritário que temos enfrentado no mundo, no país, é, sem dúvida, o enfrentamento da pandemia da Covid-19. Os impasses gerados pela pandemia instauraram um cenário propício à multiplicação dos conflitos. E nesse cenário cresce a importância de um sistema de justiça, pois compete ao Poder Judiciário pacificar os conflitos e garantir um mínimo de segurança, de previsibilidade, de confiança e de estabilidade. Um pouco de calmaria em meio à tempestade. Na pandemia, o Supremo realizou uma série de julgamentos, dos quais, ao tempo em que reconheceu a imprescindibilidade da proteção da saúde e da vida das pessoas, também buscou garantir o funcionamento da atividade produtiva do país, os empregos e a renda do brasileiro, sem descurar dos direitos fundamentais de cada um dos cidadãos. Entre as muitas decisões proferidas, posso destacar a do chamado orçamento de guerra, que permitiu a criação do auxílio emergencial, que foi fundamental para manter a paz social no país ao longo do ano de 2020, bem como a economia num grau de funcionamento razoável para a estrutura de empregos e da sociedade como um todo. Também a decisão que declarou válidas as normas excepcionais e temporárias necessárias para resguardar as garantias do trabalho digno e a manutenção do emprego. E as inúmeras decisões que dirimiram controvérsias sobre as competências da União, dos Estados e dos municípios e no que diz respeito às medidas sanitárias para o combate à pandemia. O Supremo tem reafirmado ainda que a situação de emergência da saúde também exige a tomada de providências estatais em todas as suas esferas de atuação, e fundadas necessariamente em dados científicos e informações comprovadas tecnicamente. A Corte tem assim atuado para estabelecer diretrizes de interpretação jurídica aos três poderes da República, em todas as esferas da Federação, e também em especial aos milhares de juízes do país, bem como aos advogados públicos e privados, aos membros do Ministério Público e aos defensores públicos. Como se vê, no Brasil, os impasses em momentos de turbulência pós-Constituição de 1988 sempre foram resolvidos pelas vias institucionais e democráticas. E o Judiciário foi o grande árbitro desses episódios. E nós temos de reconhecer que, concordando ou não com as decisões que foram tomadas, o fato é que o Supremo Tribunal Federal cumpriu sua missão de moderar os conflitos sociais, culturais e econômicos, bem como atuou como instituição fundamental para a estabilidade democrática no Brasil e para a resolução de conflitos no âmbito da Federação. Bem por isso, surge nos dias de hoje reclamações de um certo ativismo judicial e de protagonismo do Supremo Tribunal Federal. Esse fenômeno não é exclusivo do Brasil. Observa-se mundialmente o fortalecimento dos respectivos poderes judiciários nacionais, tanto em países de tradição da common law, como nos países da tradição continental, também chamada da civil law. No modelo brasileiro, o STF é, para além de uma corte constitucional, também a última instância, o vértice do Poder Judiciário Nacional. Ele tem várias outras funções, entre elas a de última instância recursal em amplo leque de casos, de Tribunal da Federação a cargo dos conflitos federativos, disputas entre União, Estados, Distrito Federal e municípios, de corte criminal para processos que envolvam autoridades públicas com a chamada prerrogativa de foro. Combinamos características do controle difuso de constitucionalidade, no qual cada juiz ou tribunal tem a possibilidade de declarar uma norma incompatível com a Constituição, uma lei inconstitucional. E também
tem as prerrogativas do controle concentrado, que é exercido por meio das ações diretas de competência do Supremo, como a ação direta de inconstitucionalidade, a ação declaratória de constitucionalidade, a ação direta de inconstitucionalidade por omissão, entre outras. Nenhuma Suprema Corte no mundo, é importante registrar isso, as senhoras e senhores estudantes, professoras e professores, nenhuma outra corte constitucional no mundo julga tanto quanto a brasileira. Vejam alguns números. Em 2020, foram proferidas mais de 17 mil decisões colegiadas. Em um ano só, mais de 17 mil decisões colegiadas. A Suprema Corte dos Estados Unidos, em um ano, julga em média 100 casos. A Corte Constitucional Alemã, também em média, em torno de 100, 120 casos. Vejam, comparação, a diferença enorme que há entre o número de casos que são julgados no Supremo. E muitas vezes se critica o Supremo por se dizer que é uma corte monocrática. Imagina, 17 mil casos julgados em um ano, colegiadamente, enquanto nos Estados Unidos a Suprema Corte julga 100. Cabe lembrar também que o judiciário não age de modo próprio, como já disse, por iniciativa própria ou de ofício, e sim responde a demandas da sociedade. Um exemplo disso é que 20% das ações diretas de inconstitucionalidade são propostas por partidos políticos que, presentes no Congresso Nacional, perderam a votação naquele foro, naquele poder, naquela instituição. Nós não temos a prerrogativa que há em outros países do chamado non-liquid. O que seria o non-liquid? A possibilidade de dizer, eu não vou julgar dado caso. O STF não dispõe dessa faculdade e detém outras supremas cortes de discricionariamente definir os casos que quer julgar. Todo esse esforço é desenvolvido com grande transparência. Esses 17 mil casos que são julgados colegiadamente são realizados em sessões que têm toda a transparência. Desde 2002, as sessões do plenário são transmitidas diretamente ao vivo pela TV Justiça, pela Rádio Justiça e por canal do Supremo no YouTube, na internet. Elas podem ser seguidas em tempo real por qualquer pessoa que tenha interesse no assunto. Os 11 ministros da corte são hoje conhecidos pela maioria dos brasileiros. Nossas decisões estão permanentemente sujeitas a um intenso escrutínio público, o que considero positivo para a democracia brasileira. De outro lado, essa excessiva judicialização decorre também, em grande medida, da alta conflitualidade presente em nossa sociedade, a qual se torna cada vez mais complexa e massificada neste século XXI. No entanto, é importante que se diga, não se pode transferir para o judiciário a solução de todos os conflitos da sociedade. Quando todos os conflitos de uma sociedade e dos outros poderes vão parar no judiciário, é sinal de fracasso dessas outras instituições, fracasso da própria sociedade em resolver os seus problemas. O país hoje judicializa até a boa-fé, o cotidiano e a política. Tudo depende de uma decisão judicial. Eu brinco, tudo depende de um carimbo da justiça. Muitas das demandas que chegam à Suprema Corte poderiam ser solucionadas, sim, em outras instâncias ou esferas de poder, evitando-se interferências no jogo democrático e preservando-se o equilíbrio entre os poderes. Os poderes devem estar atentos às suas funções tradicionais. O poder legislativo deve cuidar do futuro, mediante a formulação de leis. O poder executivo cuida do presente, com a gestão das políticas públicas. E, como regra, cabe ao Poder Judiciário e à Suprema Corte cuidar do passado, por meio da aplicação da Constituição e das leis, as causas que a elas são levadas. Por outro lado, a atuação mais incisiva da Suprema Corte em temas sensíveis para a sociedade deve ser sempre conjuntural. Ela deve ocorrer quando, por alguma razão, a controvérsia jurídico-política não é solucionada pelos demais poderes, restando ao Supremo
ser a última trincheira da cidadania e da democracia. Por isso, qualquer que seja o caminho seguido pelos juízes constitucionais nesse mundo em transformação, ele passa pelo inegociável respeito à Constituição e às leis da República. É a sujeição incondicional dos juízes à Constituição e às leis do país que legitima o Poder Judiciário a ocupar a posição estratégica de moderadora dos conflitos na sociedade. Prezadas e prezados estudantes, professoras e professores, no ambiente de muito ruído, no debate público que vivemos nos últimos anos, fala-se muito da Constituição e do STF, mas muitas vezes fala-se sem que se tenha lido o texto constitucional. É mais ou menos como o Brasil, na época da Copa do Mundo ou dos Jogos Olímpicos, quando sazonalmente todo mundo é treinador ou comentarista de TV e considera ter a fórmula de chegar à vitória, seja ganhando o campeonato, seja ganhando uma medalha olímpica. Para falar de Constituição e de democracia, o estudo é um aliado essencial e fundamental. Para vocês, é um bom começo esse esforço de leitura e de compreensão de um texto constitucional, que é a base do mais longo período de estabilidade democrática de nosso país. Vou aproveitar para fazer aqui uma sugestão que vale não apenas para os estudos, vale para a vida de vocês, para o pleno exercício da cidadania e da profissão que as senhoras e os senhores escolheram o direito. Leiam a Constituição Federal de 1988. E procurem estudar o contexto histórico no qual ela foi escrita, de redemocratização do país e do surgimento de múltiplas demandas já mencionadas, que foram atendidas ao longo do processo constituinte e que representam avanços históricos na consolidação de direitos e garantias fundamentais para a cidadania. A Constituição trouxe uma ampla gama de direitos e garantias individuais de vital importância para as minorias e para os grupos sociais historicamente excluídos ou relegados a um segundo plano. Vem daí o termo cunhado por Ulisses Guimarães, Constituição Cidadã, quando da promulgação da Carta em 5 de outubro de 1988. Encerro, portanto, esta aula com a leitura do artigo 3º da Constituição de 1988. Seu artigo 3º, para mim, é o pacto fundante da nova sociedade brasileira com a elaboração da Constituição de 1988. E aqui, nesse artigo 3º, temos a síntese exatamente daquilo que são os objetivos da nação brasileira, da sociedade brasileira, do Estado brasileiro. Diz o artigo 3º, constituem objetivos fundamentais da República Federativa do Brasil. 1. Construir uma sociedade livre, justa e solidária. 2. Garantir o desenvolvimento nacional. 3. Erradicar a pobreza e a marginalização. E reduzir as desigualdades sociais e regionais. Por fim, 4. Promover o bem de todos, sem preconceito de origem, raça, sexo, cor, idade e quaisquer outras formas de discriminação. Esses são os objetivos fundamentais da nação brasileira, nosso pacto fundante. E a grande função do Supremo Tribunal Federal, de uma corte constitucional, é exatamente garantir este pacto, esta Constituição. Desejo a todos e todas, estudantes, professoras e professores, que tenham um ano eletivo de muito proveito, de muito aprendizado e de muito trabalho. Muito sucesso a todos. Bem, gostaria então de agradecer, né, a essa brilhante palestra do nosso nobre ministro Dias Toffoli, a quem eu renovo os agradecimentos, né, por ter dedicado o seu tempo aos alunos, professores e convidados do Unifeg, para que nessa noite,
né, onde nós comemoramos, marcamos o início do nosso ano letivo com essa brilhante palestra, com essa magna aula, iniciamos então os trabalhos. Gostaria ainda em tempo de cumprimentar o professor Romualdo Gama e o professor Reginaldo Souza, que também aqui nos acompanham, cumprimentar o doutor Guilherme Almeida, da Unicamp, que também prestigia o nosso evento, cumprimentar o nosso ex-aluno, vereador, hoje presidente da Câmara de São Pedro da União, Jonathan Moura, né? Cumprimentar aqui de uma forma muito calorosa e estender os cumprimentos a todos os alunos convidados aqui nessa noite, cumprimentar o aluno Matheus Vinícius, da Unifeob, muito obrigada pela participação. Cumprimentar os colegas advogados que também nos acompanham, né, que nos têm cumprimentado, né, de forma aqui muito especial também ao doutor João Marcos Costa Monteiro, que traz, inclusive, algumas provocações, né, doutor João Marcos, colocando aqui, ressaltando a importância de fortalecer ali o SUS e a ciência, né, e, portanto, com essa fala importantíssima do ministro Dias Toffoli, que nos chama a atenção, leiam a Constituição, a nossa Constituição cidadã. Eu vou abrir, então, aqui os trabalhos, os comentários dos nossos professores, e vou pedir, então, que o professor Natal, né, faça aqui a gentileza de iniciar aqui os comentários dessa noite. Professor Natal, muito boa noite, obrigada pela sua participação, cabe a mim mediar um pouco desses comentários aqui finais, na presença de tão ilustres convidados que nos assistem. Gostaria de ouvir o professor Natal. Boa noite a todos. Minha querida professora Ana, que nos dá a enorme satisfação de presidir mais uma aula magna nessa noite tão especial, né, que a gente pôde ouvir aí o ministro do Supremo Tribunal Federal, Dias Toffoli. Cumprimentar também o professor Donizete de Lourenço, que sempre é um trabalhador ferrenho aí do nosso curso de Direito, sempre trazendo grandes palestras para os nossos alunos. Cumprimentar com muita satisfação também meus colegas que aqui estão na sala, né, professor César, professor Marcos Rezende. É uma alegria estar com vocês e os meus queridos alunos, as pessoas que estão nos acompanhando aí pelo canal do YouTube. É uma grande alegria encontrá-los a todos, ainda que remotamente. Essa noite a gente tem uma palestra muito especial, né? O título aí da fala do ministro Dias Toffoli é STF, atribuições e a importância para o Estado de Direito. Eu acho que nunca foi tão importante, tão relevante nós discutirmos o papel que tem o STF na garantia do nosso Estado de Direito, né? No último dia 28 de fevereiro, o STF deu início oficialmente às comemorações dos 130 anos do tribunal. Aliás, o tribunal lançou um hot site em homenagem à data, que ficou muito interessante, tem vários aspectos históricos, os ministros que passaram pelo tribunal, os julgamentos mais importantes, e vale a pena todo mundo depois tentar conhecer esse hot site. Você pode acessar lá pelo próprio site do tribunal, né? Quando a gente fala em um poder judiciário, né, e quer dizer, em uma fração do poder do Estado, e quando a gente imagina a ideia clássica de repartição de poderes, a gente já tem aí um marco de luta por si só contra o absolutismo. Onde eu tenho o poder repartido, onde eu tenho o poder dividido, isso significa que o poder tem limites, né? E que o poder tem controle, que o poder não é um poder absoluto. E essa é muito da importância da nossa repartição de poderes e do próprio Supremo Tribunal Federal. Quando, recentemente, né, em 2012, morreu o historiador britânico Eric Robesbaugh, ele disse uma frase que eu acho que é importante de nós trazermos para a reflexão da nossa noite. Nós vivemos numa época da história sem rumo, que caminha desordenada para um futuro irreconhecível.
Talvez aquilo que o Bauman já dizia também nas suas obras, né? A gente vive em uma modernidade líquida, né? Confusão de valores, confusão dos pilares que nós temos, né? Uma verdade confusa, né? E nesse momento é importante que a gente valorize a força das instituições que a gente tem, né? E o Bauman sequer imaginou a crise que a gente vive desde o ano passado, de uma pandemia de saúde pública, né? O que será que o Bauman estaria pensando diante de tantos acontecimentos que aconteceram do ano passado para cá? E nesse momento de crise, o STF também tem tido um papel importantíssimo, né? O STF tem verdadeiramente estabelecido uma jurisprudência da crise. O STF, nesses últimos meses, tem reescrito o direito constitucional à saúde. A gente está chegando muito próximo de reconhecer formalmente a vacina como um direito constitucional, né? O meu querido colega, Dr. João Marcos, agora há pouco colocava aqui no nosso chat do YouTube a importância, né, que o STF teve na defesa do SUS, na defesa da ciência, e isso é fundamental. É preciso que, por mais que a gente tenha crítica, que a gente entenda que o STF é maior do que os seus ministros, é maior do que os seus presidentes, porque o STF é a instituição a quem cabe zelar pela Constituição da República. É o STF que é o poder por excelência contra majoritário, né? Logo, dizer que o STF é um poder contra majoritário quer dizer que o STF tem a função de proteger as minorias, de proteger quem está mais fragilizado dentro do Estado. É claro que a gente pode enxergar e enxerga problemas em decisões do STF, que a gente tem problemas com decisões específicas de ministros, né? E aqui eu poderia destacar o próprio inquérito das fake news, que o ministro Dias Toffoli fez referência há pouco, mas que, ao meu ver, quebra aí o modelo de processo penal acusatório que nós temos, ou então a decisão do ministro Fux, né, que suspendeu a entrada em vigor do juiz das garantias, que tanto bem fariam ao nosso processo penal. Mas também a gente tem um STF que acerta muito, né? E aqui eu cumprimento mais uma vez o ministro Dias Toffoli, que na semana passada deu uma decisão importantíssima, reconhecendo a inconstitucionalidade da tese da legítima defesa da honra, né? Que é uma tese que já serviu durante tanto tempo no nosso país para justificar o machismo, né? E para colocar as estruturas de poder. Eu não quero tomar muito tempo, porque a nossa noite tem professores de muito mais gabarito do que eu para falar, mas eu queria lembrar uma passagem do Bobbio num livrinho chamado A Era dos Direitos, em que o Bobbio dizia, olha, a democracia hoje corresponde a dar concreção a direitos fundamentais que se arrimam na dignidade da pessoa humana. E o Bobbio vai dizer, olha, é chegado o momento, não demais a gente ficar estudando direitos fundamentais mais a fundo, ou então ficar escrevendo declarações solenes, mas a gente efetivamente partir para o ponto de dar concreção aos direitos fundamentais, de dar efetividade aos direitos fundamentais, de dar efetividade ao direito fundamental à vida, e não só à vida biologicamente, né? Mas à vida com dignidade, que garante também aí o direito à saúde, o direito a emprego, o direito à educação, o direito de acesso à cultura, direito à previdência social, assistência social. Há muito que esperar do STF na concretização desses direitos num Estado de Direito. Proteger, assim, as nossas instituições, e particularmente o guardião da nossa Constituição, que garante todos esses direitos, conforme ponderou agora há pouco o ministro Dias Toffoli, também a lutar pela concretização dos direitos, né? O Rui Barbosa, nosso grande patrono da advocacia brasileira, dizia que maior que a tristeza de não ter vencido é a vergonha de não ter lutado.
Então, nessa noite especial de aula magna, eu quero convidar, conclamar todos para que a gente lute pela nossa democracia, que a gente continue lutando pelas nossas instituições, instituições como o STF, que garantem o nosso Estado de Direito e lutar pelos nossos direitos fundamentais. Eu sei que as notícias ultimamente não têm sido boas e que a gente muitas vezes tem vontade de desanimar, de entregar os pontos, né? E eu queria então encerrar com a profecia cheia de esperança da Cecília Meirelles. A primavera chegará, mesmo que ninguém mais lembre o seu nome, ou acredite em calendário, ou tenha jardim para recebê-la. Muito obrigado pela oportunidade de estar aqui hoje. Boa noite a todos e eu fico à disposição. Queridíssimo professor Natal, se há como deixar essa noite ainda mais brilhante, eis que o senhor conseguiu fazer isso. Nós não tínhamos nenhuma dúvida de que a nossa aula magna, como sempre, é um marco. Trazemos renomados palestrantes sempre, mas eu costumo dizer que a prata da casa tem que ser sempre muito bem valorizada. E esse grupo de nobres professores só nos deixam ainda mais orgulhosos pelo trabalho que nós desenvolvemos. Muito obrigada, professor Natal. Eu gostaria aqui ainda de, em tempo, cumprimentar o doutor Alan Magalhães pelos cumprimentos, ao Unifeg, ao trabalho do Unifeg. Cumprimentar novamente o doutor Marcos, pelos seus comentários. E por certo, nós temos ainda aqui outros comentários bastante interessantes para ouvir, e cabe a mim, então, aqui apenas moderar, e estou ansiosa para ouvir também os comentários do professor César Augusto Ribeiro Nunes, para quem eu passo a palavra agora, para que ele também contribua aqui nessa noite com os seus desejos, os seus comentários a partir dessa brilhante palestra do Dr. Dias Toffoli. Muito boa noite, professor César. Boa noite, professora Ana, meus caros colegas, professor Donizete, professor Natal, Diogo, bem-vindo, e Marcos Rezende. Estou aqui tentando rapidamente pensar em como abordar, né, inúmeras questões, inúmeras provocações que podemos retirar dessa palestra magna, dessa aula magna. Eu acho que, antes de fazer um pequeno comentário, eu gostaria de parabenizar a nossa instituição, a Unifeg, pela organização e principalmente a Ana Cristina e o Donizete, né, que são os grandes responsáveis por realizarmos esse evento nessa noite. Logo no início do semestre, do ano letivo, nós realizarmos uma aula magna remonta a origem, vamos dizer assim, das grandes universidades, né, das históricas universidades que sempre traziam um grande nome, uma pessoa que pudesse representar uma inspiração aos alunos e aos professores também para o resto do ano, né, para a jornada que se inicia. Eu acho que a opção, a escolha, o convite feito pelo Donizete foi perfeito, porque essa apresentação que o ministro Dias Toffoli fez coloca para nós uma série de temas interessantíssimos que poderemos abordar ao longo do ano. Eu acho que, desde da concepção histórica que ele apresenta sobre a origem do Estado e da sociedade brasileira, depois passando para as questões políticas que foram fortalecendo a formação do STF e, finalmente, na parte final, sobre a defesa do Estado de Direito, das garantias, como uma das funções principais do STF, né, defensor da Constituição, tudo isso coloca para a gente inúmeras, como eu disse, questões relevantes que nós poderíamos abordar, e creio que essa vai ser uma das tarefas que nós teremos que cumprir a partir de agora, né? Para a gente poder completar esse ciclo esplêndido dessa aula magna, nós teremos que aprofundar as discussões, as leituras e também melhorar a nossa compreensão, como foi colocado pelo ministro, né, sobre a Constituição, a nossa compreensão sobre o Estado Democrático de Direito.
A professora Ana fez um elogio aí ao professor Natal, que eu corroboro em todos os sentidos, e fica difícil para mim agora falar depois do Natal, né? Mas, de qualquer forma, professor Natal, eu queria aproveitar um ponto da sua fala, que foi o ponto em que você citou o Bob, né, o Norberto Bob, a questão de nós trabalharmos pela efetivação dos direitos fundamentais. E isso tem sido um tema que me coloca sempre na minha pesquisa, né, no meu doutorado, me coloca sempre em alerta. Digamos assim, eu fico sempre perdendo algumas noites de sono pensando sobre isso, né, se o Bob estava completamente correto ou não, ou se a gente precisa também pensar sobre fundamentação dos direitos, né, se isso também seria necessário. E confesso que ainda não cheguei numa conclusão, mas eu sei que a realidade nos impõe essa necessidade de nós trabalharmos, né, como juristas, como professores, né, como pensadores, para a efetivação dos direitos, obviamente, mas, ao mesmo tempo, a gente também não pode esquecer de fazer essa reflexão sobre os fundamentos, né, sobre a origem, a história. Um exemplo, o Dias Toffoli apresentou aqui a tese de que o Estado brasileiro foi formado antes da sociedade. Essa tese não é dele, é do Francisco de Oliveira, né, do grande sociólogo Chico de Oliveira, que elaborou isso, né, de que a forma como a colonização se deu no Brasil e fez com que o Estado fosse formado antes mesmo da sociedade estar criada, ou seja, né, não existia ainda uma identidade na população brasileira, e o Estado já tinha as suas estruturas funcionando, né, a forma de julgamento, até mesmo a legislação, né, as normativas que vieram de Portugal. E esse cenário faz com que a gente chegue à conclusão que o Brasil ainda não tem um modelo de Estado de Direito forte, né, consolidado. A gente tem uma série de crises que foram citadas pelo ministro e que vão colocando para a gente essa necessidade de nós trabalharmos pela fundação e pela compreensão de quais serão as bases do nosso ordenamento. O ministro também faz, né, brilhantemente uma apresentação na sua aula magna da atuação do STF. Né? Eu até vi aqui no chat do YouTube, né, acho que foi o Lucas que escreveu sobre o número de julgamentos que existem no STF, né, o dado dos 17 mil julgados. A gente precisa pensar mesmo, viu, Lucas? Acho que a sua indagação é muito boa. A gente precisa pensar mesmo se 17 mil ações julgadas, né, ou decisões proferidas, se isso é uma coisa positiva ou não, ou se é negativo. Né? Porque, assim como ele citou, nos Estados Unidos, né, na Superior Corte Americana, são julgados com processos completos, né, em média de 80 a 100, aqueles processos em que os ministros vão ouvir as partes, né, vão ter as defesas, etc. Agora, existe em torno de essa disparidade tão absurda. É claro que o que eu concordo plenamente com o ministro Dias Toffoli é que a gente precisa trabalhar para que essa judicialização diminua. Né? A sociedade brasileira, o Estado brasileiro, o Poder Judiciário, já mostrou aí inúmeras vezes, através de pesquisas e até mesmo através do CNJ, que o contingente de ações que estão sendo julgadas no Brasil, o número de ações que estão sendo julgadas é um número que não vai terminar nunca. Né? A gente não vai conseguir alcançar uma eficiência a partir desse número de ações que todo ano chegam ao judiciário. A gente precisa pensar em estratégias nesse sentido. Né? Um professor que eu assisti uma vez dizia, né, bom, quando a gente tenta resolver o problema do trânsito nas grandes cidades, por exemplo, a cidade de São Paulo, né, a gente não precisa ficar investindo mais em fazer pontes, em alargar ruas, a gente precisa pensar em estratégias coletivas, né, a gente tem que diminuir o número de veículos que estão nas ruas da cidade. E essa seria uma proposta, né, a gente pensar em parar com essa individualização da ação judicial e a gente valorizar mais ações coletivas, né? Só dando um exemplo de como a gente pode melhorar esse fluxo.
E por fim, acho que uma questão que o ministro colocou e que me faz assim, pensar muito é sobre esse tema, né, do ativismo judicial, né, esse termo que ele colocou, que ele referiu, que às vezes é colocado, né, como se o STF promovesse esse ativismo judicial, isso a gente precisa refletir mais, né, o que seria esse ativismo judicial. É por isso que eu tô defendendo essa ideia de que essa palestra é muito apropriada para a gente agora levar essas discussões para salas, né? O pessoal dos semestres iniciais, obviamente, vão discutir um aspecto da palestra, né? A questão da formação histórica, né? Das relações sociológicas que estão por trás do poder judiciário. Aí, o final do curso, que já tem mais alguma base, pode certamente discutir sobre esse ativismo judicial, por exemplo. E eu quero me colocar inteiramente à disposição para as turmas, principalmente as turmas em que eu estou lecionando, para a gente fazer algumas reflexões sobre isso. Eu não quero chegar em nenhuma conclusão, porque eu acho que a proposta da aula magna é justamente essa, né, da gente deixar em aberto aqui algumas discussões, algumas questões, e eu gostaria também de ouvir mais os colegas que ainda vão falar, porque eu sei que eles vão também apresentar perspectivas e interpretações sobre essa aula magna muito enriquecedoras. Então, Ana e professor Donizete, parabéns, mais uma vez, pela organização, pela possibilidade de fazer com que o nosso curso de Direito do Unifec possa ser abrilhantado com uma inauguração, né, um start dessa natureza, e que a gente agora aproveite da melhor forma possível todas as discussões que nascem a partir de hoje. Muito obrigado, boa noite a todos. Muito obrigada pelas suas considerações, professor César, também sempre contribuindo muito, né? De fato, essa é uma aula inaugural que tem um objetivo muito próprio, né? Desde a abertura do curso, a aula magna tem, de fato, o objetivo de dar esse start inicial, né? São provocações que são trazidas por um nome sonante e penso que, de fato, foi muito acertado, né, trazer um ministro do Supremo Tribunal Federal, que, na atual conjuntura, nos desperta aí para muitas reflexões, para muitos estudos que poderão ser discutidos, especialmente em sala de aula ao longo desse semestre. Então, sem dúvida, demos aqui esse start inicial, né, e contamos, de fato, com os alunos, né, que os alunos também se sintam prestigiados e instigados aqui à leitura, ao estudo, né, e a encontrar respostas para essas provocações todas que são colocadas, né. Então, há muito ainda que estudar para buscar, né, como colocou aqui pelo Lucas, né, procurar a solução, né, pode ser parte da própria solução, e com certeza muito estudo será necessário para que a gente possa encontrar aí esse caminho. Gostaria novamente de agradecer a participação e os cumprimentos do Dr. João Batista Mendes Filho, né, nosso querido Dr. João, prestigiando aqui nosso evento, cumprimentando-nos a todos. Muito obrigada, Dr. João, pelo prestígio da sua presença, e em seu nome cumprimento aqui todas as demais autoridades que nos assistem, nem todos comentaram aqui, mas que nos assistem e que já me chamaram aqui no particular. Muito obrigada a todos vocês, e dando sequência a esses comentários, a partir dessa nobre palestra, eu vou passar a palavra para o nosso querido professor Marcos Rezende, para que ele também contribua com suas considerações. Professor Marcos, muito boa noite, obrigada pela sua presença. Microfone, Marquinhos. Boa noite, professora Ana, uma honra, é um orgulho, uma satisfação estar aqui com os colegas e, fazendo uso das suas palavras, cumprimentar os convidados, que eu não estava no princípio da recepção dos convidados. Então, faço suas as palavras sempre de bem-vindos, suas palavras de elogio, suas palavras de consideração, de estímulo. Meu abraço ao professor Donizete, que está na linha de frente dos eventos da escola, o professor Natal, que fala com
toda a propriedade, é um prazer ouvi-lo. Professor César, trazendo sempre seus conhecimentos aprofundados, meu amigo Diogo, é uma honra estar aqui com vocês. Acho que um grande evento produzido pelo Unifeg, e eu gostaria de destacar da palestra do ministro Toffoli um detalhe que considero de grande importância, que é o seguinte: ele veio traçando uma linha de raciocínio da história do Brasil desde a Constituição de 1824, passando pela de 1891, chegando até a atual, e ele mostrou que houve grandes dificuldades na construção desse país realmente. Mas, subjacente à fala dele, nós também estávamos construindo a democracia. Se o Estado foi criado antes do cidadão, a duras penas nós estamos dando um parto à cidadania. E essa cidadania veio, como ele mesmo mostrou, através de conflitos ao longo da nossa história. Quando chegamos à Constituição Cidadã, me vem à cabeça uma série de livros que estão sendo publicados hoje em dia. Por que as democracias morrem? As democracias estão sob ataque. Nós estamos assistindo em vários pontos ataques sistemáticos às instituições democráticas. E o que nós estamos vendo aqui no Brasil? Nós estamos vendo um STF, com todas as suas discrepâncias internas, fazendo uma defesa serena, fazendo uma defesa ponderada das instituições democráticas, sem partir para o combate. Então, até agora, quando se discute por que as democracias morrem, eu me pergunto por que elas vivem. Elas estão vivendo porque as instituições, dentro das suas limitações, estão funcionando. É claro que há problemas. Nós não podemos trocar um absolutismo do executivo por um absolutismo legislativo, como demonstra bem 17 mil decisões a esse respeito. Mas é que a nossa democracia não para de ser construída um minuto. Vejam o que está na nossa pauta de discussão atual. Está na pauta da nossa discussão atual reforma tributária, reforma eleitoral, reforma administrativa. Ou seja, uma democracia não para de ser construída nunca. E o Supremo tem demonstrado um papel ponderado, um papel de magistrados mesmos ao tomar decisões no sentido de defender as minorias, de agir na pandemia quando poderes públicos não agem. É meritória essas decisões tomadas pelo nosso Supremo. Ao mesmo tempo, eu entendo que, se a Bíblia significa uma vivência de fé, a Constituição significa uma vivência de cidadania. A Constituição é a cidadania em andamento. E, ao longo da fala do ministro, nós verificamos que nós caminhamos para uma cidadania política. Nós conseguimos constituir países, nós discutimos a liberdade de expressão, os partidos políticos estão em funcionamento, a nossa democracia vai crescendo. E quando o ministro termina citando o artigo 3º da Constituição, eu acredito que ele está fazendo um alerta para aquilo que o professor César já chamava atenção na fala dele, que se a Constituição é a garantia da cidadania em andamento, nós ainda temos agora uma conquista para além do fato político, que é a busca da cidadania social do brasileiro, que implica na sua inserção num modelo de vida de bem-estar social também.
Como que nós poderemos exercer nossos direitos políticos se os nossos direitos sociais mínimos não estiverem assegurados? Então, creio que o ministro foi muito feliz e humilde, porque ele mostrou que o político, nós estamos lutando por ele. E, ao concluir a sua fala pelo capítulo 3º, ele demonstra que há ainda um grande vazio, que é a conquista do brasileiro pelos seus direitos sociais. Portanto, considero que a palestra do ministro foi extremamente valiosa no sentido de chamar a atenção para todos esses detalhes e, inclusive, do ativismo judiciário que tem se mostrado necessário em alguns momentos. Somente com a conquista da cidadania é que o ativismo judiciário pode diminuir, porque o cidadão vai ocupar o seu papel, que é o seu papel político, o seu papel social e o seu papel integrado na nacionalidade brasileira. Professora Ana, obrigado, terminei minha consideração. Muito obrigada, professor Marcos Rezende, como bem lembrou aqui o Henrique Salomão, nosso aluno, professor Marcos Rezende sempre mostrando aqui seu notório saber, como todos os demais professores do nosso curso de Direito, como eu digo sempre, é uma honra estar ao vosso lado, né? De fato, uma grande honra aprender e ter a oportunidade de partilhar tão ricos conhecimentos com os senhores, né? Isso só torna a noite ainda mais brilhante. E, portanto, gostaria ainda de ouvir as considerações do professor Diogo, e é nosso querido professor Diogo, doutor Diogo, né, que tem também muitas considerações a fazer, chegou um pouquinho depois, né, Diogo, mas está afinado com o tema e também tem aqui considerações a fazer. Diogo, muito boa noite. Boa noite, Ana, boa noite, colegas, professor César, professor Donizete, professor Marcos, professor Natal, né? Agradeço aí o convite da professora Ana, também cumprimento aí a todos que estão na live, tá certo? Autoridades, alunos, a todos os de outras instituições, tá? Agradeço muito a presença de vocês. Sempre engrandecendo, né, principalmente o professor Donizete, conseguindo aí, né, sempre figuras do momento atual, assim, para enriquecer, né, o curso de Direito do Unifeg. Bom, eu acho, assim, que foi tudo muito bonito, né, tudo muito lindo, e então eu já vou embora. Foi tudo dito, professor Marcos, professor Natal, professor César já disseram tudo, o que eu tenho para falar aqui? Não, estou brincando, não podia faltar minhas brincadeirinhas, mas enfim. Para além de todos esses processos, né, e principalmente aquilo que o professor Marcos falou, junto com aquilo que o professor César também falou, eu não cheguei a pegar a fala do professor Natal, vocês me desculpem, mas principalmente essa ideia de que o Estado no Brasil nasceu antes da sociedade. Eu acho que o Brasil ele faz um processo inverso de tudo aquilo que a gente vê nas mais variadas sociedades no mundo, né? A gente, por exemplo, colocaria um intelectual inglês chamado Quentin Skinner de ponta cabeça. O Quentin Skinner, ele acha o seguinte, que primeiro vem as ideias e depois aquilo vai formulando, né, as obras literárias. Então, por exemplo, primeiro vieram as ideias sobre repúblicas, primeiro vieram as ideias sobre questão de autoridade, depois Maquiavel escreveu O Príncipe. Primeiro vieram as ideias de liberdade, primeiro vieram as ideias de contrato social, depois o Rousseau escreveu o contrato social. Né? Ou seja, primeiro vieram as ideias, depois veio o livro. Eu acho que o Brasil ele segue o processo inverso. Primeiro vem o livro, depois a gente tem que pegar aquilo e tentar se conformar aquilo às ideias. E acredito que isso tenha sido feito em várias constituições, na maioria delas, né?
inclusive na de 88. Inclusive na de 88. Não querendo criticar a Constituição de 88, longe de mim isso, querer fazer, né, água aí aos ventos que a gente está tendo hoje em dia, mas acredito que a Constituição de 88 foi uma Constituição que ela veio sem ter uma população educada para ela, sem ter uma população que tivesse tido contato com aquelas questões que estavam sendo propostas ali. E que a gente foi se educando, como o professor Rezende falou aí, a gente foi construindo uma sociedade para entender aquela Constituição. E a gente está construindo essa sociedade até hoje. E acredito que até hoje tem muita gente que não entendeu a Constituição de 88. Né? Ela tem aí coisa de 25, 30 anos, como é que é? Eu sou de humanas, não sei fazer cálculo. Então, ela tem muito pouco tempo para que você construa. Então, se você pegar, por exemplo, a Constituição americana, ela é de 200 anos. Né? Ou seja, as pessoas estão ali batendo, entendendo, se debruçando sobre aquilo. E outra coisa que eu acredito que é um dos problemas, que até o entendimento da própria Constituição, é o entendimento do Brasil. Eu sempre coloco isso nas minhas aulas de antropologia, sociologia, que é necessário que os alunos do direito se debrucem sobre os autores do Brasil. O César falou aí sobre o Chico de Oliveira, acredito que boa parte dos nossos alunos, mesmo aqueles que já estejam formando, não sabem, porque não dá tempo, porque não foi estudado, não, né? Quem foi Chico de Oliveira, qual é as obras de Chico de Oliveira. Né? Então, por exemplo, pegar um autor aqui, bem afeito até ao fascismo, mas que eu acho importante aqui a gente... colocar ele, um autor brasileiro, que foi importante para a formação até da unidade nacional, né, que foi o Oliveira Viana. O Oliveira Viana ele tem nas suas obras frases que explicam muito o Brasil. Ele chega e fala, não adianta você colocar igualdade com I maiúsculo numa Constituição, que ela não vai aparecer da noite para o dia. Não adianta você colocar liberdade com L maiúsculo numa Constituição que ela não vai aparecer da noite para o dia. Então, é lógico que ele está fazendo uma crítica e o objetivo dele, né, era o contrário. Era falar que aqui no Brasil a única coisa que dá certo é um Estado. É um Estado totalitário, é um Estado autoritário, que essa é a língua que o latino-americano entende. Se a gente for ver, né, professor Marcos, professor Natal, professor César, tem muita gente que pensa isso até hoje. Tem muita gente que pensa que o latino-americano não entende a língua da democracia. Né? Tem muita gente que pensa que o latino-americano ele só entende a língua dos clientelismos, a língua dos populismos, a língua dos... dos ismos aí que a gente vive vendo, que sempre, de uma hora para outra, a gente sempre está recorrendo a esses ismos, né? E eu vejo diferente, eu vou utilizar o Oliveira Viana como vou inverter o Oliveira Viana. Eu vou falar o seguinte, realmente, não dá para a gente colocar igualdade com I maiúsculo numa Constituição e liberdade com L maiúsculo numa Constituição, e elas acontecerem da noite para o dia. Dá para, a partir daí, a gente educar uma população no que é a igualdade, no que é a liberdade, para que esses conceitos fiquem cada vez mais fortalecidos e esses conceitos fiquem cada vez mais claros à população e isso seja cada vez mais valorizado, né? Isso seja cada vez mais valorizado dentro da sociedade. Porque se de repente a gente começa a falar o seguinte, essa Constituição não vale mais, vamos trocar por outra. Não, essa Constituição é muito nova, essa Constituição ela não tem nenhuma geração ainda, né, que foi feita em cima dessa Constituição, que pôde, né, olhar para essa Constituição e falar o seguinte, envelhecer com essa Constituição, digamos assim. Tá?
tem o uísque mais velho que essa Constituição, certo? Então ela não teve, para quem é bebedor aqui, né? Não teve ainda o tempo de pegar o sabor do carvalho, né? Não teve ainda o tempo de pegar, né, aquela consistência, aquele valor, né, que uma boa Constituição tem, mesmo que ela tenha que ser emendada, mesmo que ela tenha que ser vista de tempos em tempos, porque a sociedade muda, ela é, e hoje em dia ela muda cada vez mais rapidamente. Então eu acho, né, eu acredito, que por mais que a gente tenha, retomando aqui o título de uma obra, né, por mais que a gente tenha virado uma sociedade em volta de um parafuso, em torno de parafuso, eu acredito que a gente possa retornar às velhas discussões, às discussões mais emergentes, às discussões mais importantes para a nossa sociedade moderna, porque essa tecnologia que vem aí para nos enfrentar essa pandemia que veio aí para colocar a gente em novas situações e etc., e a gente está discutindo coisas de 1800, 1850, né? Eu acredito que a gente vai, como o professor Natal, eu peguei o final da fala dele aí, a gente vai voltar a essas discussões, a gente vai voltar a discussões sobre direitos humanos, a gente vai voltar a discussões sobre cidadania, a gente vai, né, conseguir fazer com que igualdade e liberdade, né, abra as asas sobre nós. E consegui, Natal? E também sou poeta, rapaz. É? Então tá bom, é isso que eu queria falar. Muito obrigado a todos. Obrigado, Ana Cristina. Tá? Até mais. Muito obrigada, professor Diogo, sempre, né, com seu senso de humor e a riqueza, o conhecimento nas palavras, né? De fato, essas reflexões que foram colocadas aqui pelos professores mostram o quanto nós estamos no caminho certo, no sentido de iniciar o nosso ano letivo com tão relevantes questionamentos para levar para a sala de aula. Instigar os nossos alunos ao estudo, à reflexão e a pensar outras alternativas para ajudar a nossa sociedade a solucionar os conflitos. Tenho dito sempre isso em sala, né? Me incomoda o ativismo judicial, me incomoda o excesso de judicialização de demandas que poderiam ser resolvidas em outras esferas, como também foi pontuado pelo ministro Dias Toffoli. Portanto, é muito acertada, penso eu, a palestra, a conjuntura, aquilo que nós procuramos colocar para os nossos alunos, né, para que não saiam do nosso curso de Direito do Unifeg meros conhecedores da lei, mas, acima de tudo, que conheçam para que possam aplicá-la de forma a ajudar a sociedade a solucionar os seus conflitos, na busca real pela justiça, com J maiúsculo, professor Diogo, né? E isso passa indiscutivelmente por muito estudo, por muita leitura, e me deixa muito feliz nessa noite ouvir os comentários dos alunos, e eu aqui, como coordenadora, fiz questão de simplesmente mediar, como coordenadora, e vocês sabem do orgulho que eu sinto pelo corpo docente do curso de Direito, queria eu tê-los todos aqui, né? Mas nós fizemos especialmente a opção por aqueles que estão a outras instituições, como a professora Roberta, né, que vi também aqui, cumprimentá-los todos, gostaria de cumprimentar as autoridades, nossos ex-alunos, advogados que realmente aproveitaram a oportunidade para, né, revisitar a fala dos seus professores, né, e admirando sempre a fala dos professores, reforçando em mim a certeza de que o nosso grupo é muito forte. Meu obrigado muito especial aos alunos de outras instituições que prestigiaram a nossa noite, sejam sempre muito bem-vindos, né, sejam sempre muito bem-vindos, porque conhecimento é para ser partilhado. Oferecemos de maneira muito especial aos nossos alunos do Unifeg, mas o conhecimento é para ser partilhado. E penso que esse é um legado interessante dessa pandemia, porque essa aula magna vai ficar gravada, vai ficar disponível e todos vocês poderão revisitá-la. Né? Então, gostaria de mais uma vez agradecer às autoridades, né, que prestigiaram o nosso evento, os colegas, os alunos, né, os colegas professores, a direção da escola, na pessoa do doutor André, né, nosso pró-reitor, professor do curso, nosso pró-reitor administrativo de RH,
em seu nome, cumprimento toda a mantenedora, né, e todo o corpo diretor da fundação. Mais uma vez, cumprimentar o doutor João, cumprimentar os colegas que participaram conosco, e professor Donizete, ao senhor, né, os meus cumprimentos mais do que especiais, os meus agradecimentos mais do que especiais, porque, como todos que estão aqui sabem, o Unifeg, o curso de Direito do Unifeg é forte porque nós somos um grupo coeso, somos uma grande equipe, nos apoiamos, né, naquilo em que temos de bom, naquilo que temos para contribuir. Né? Então, na medida em que nos apoiamos, identificamos o que temos para oferecer, potencializamos isso, e como grupo, nós temos condições aí de ajudar e de despertar nos nossos alunos a necessidade de mais estudo, a necessidade, né, de mais partilha de saber. E o senhor, professor Donizete, como sempre, atento, né, às falas importantes do momento, atento às notoriedades e trazendo aqui nos nossos eventos, transformando os nossos eventos sempre em aulas brilhantes. Então, muito obrigada pelo seu esforço sempre, pela sua parceria sempre na condução da organização dos eventos do curso de Direito do Unifeg. E, portanto, agradeço, né, a minha fala sempre é de agradecimento ao final. E, alunos queridos, sempre foi e sempre será por vocês e para vocês. O que essa aula inicial seja, de fato, um início de questionamentos, início de discussões, e que possamos, professores, levar a continuidade dessas discussões para a sala de aula e fazer os nossos alunos cada vez mais críticos, despertar neles cada vez mais esse senso de humanidade, né, e de necessidade de ajudar a sociedade a solucionar ali os seus conflitos. Muito obrigada a todos, né? Os comentários aqui são sempre todos muito positivos. Obrigada, né, colegas. E para encerrar aqui, uma última palavrinha do professor Donizete, né? Professor Donizete, para fazer os cumprimentos finais. Muito obrigada. Queridos colegas, nossa coordenadora do curso, professores, caros alunos, autoridades presentes, todos que nos dão a honra de estar nesse momento, nessa magnífica aula magna. Eu queria, antes de encerrar, agradecer ao ministro Toffoli, que foi, com muita boa vontade, atendeu a nossa solicitação, como até revelou no início da sua palestra. Na pessoa do ministro, eu agradeço imensamente essa disponibilidade para ilustrar o nosso curso de Direito com essa magnífica palestra de um ministro do Supremo Tribunal Federal, o que muito nos orgulha e nos honra, tanto à instituição, tanto ao corpo docente, tanto ao corpo discente, e também aos operadores de direito da nossa região. Tá, eu renovo, então, meus agradecimentos, e espero, né, termos outras oportunidades tão boas como esta para apresentar aos nossos alunos em especial. Uma boa noite. Bem, e com as palavras do professor Donizete, né, porque também precisamos de encerrar, né, nos apeteceria, com certeza, passar aqui a noite em discussões, em amplas discussões, mas como já foi dito, esse é só o início, nós daremos continuidade aos estudos e às discussões em sala de aula. Então, desejo uma boa noite a todos vocês, agradeço a participação de todos, colegas, professores, professora Roberta, maravilhosa professora Roberta, em seu nome cumprimento todos os colegas do corpo docente, Tainá Damas, te cumprimento, estendendo os cumprimentos a todos os ex-alunos que aqui participaram, enfim, muita gratidão pela presença de tantas autoridades e pelo prestígio dos nossos alunos, né? Estendemos, então, professor Donizete, os cumprimentos ao STF, na pessoa do ministro Dias Toffoli, né, que foi tão generoso em partilhar os seus conhecimentos conosco. Então, cabe a mim agora, então, declarar encerrados os trabalhos da noite, e amanhã continuaremos os nossos estudos em sala de aula. Uma boa noite a todos, muito obrigada e até o próximo evento.